Quanto mais religioso for um povo, mais subdesenvolvida será a nação. E de Jardias, de Vasconcelos, não tem saída. A sociedade é abobada. A cultura polimateica daqui a 1 milhão de anos. O Brasil talvez seja pior do que é neste presente instante. Não haverá transformação social, muito menos revolução cognitiva. O Brasil será uma nação eternamente de ignorantes. O Brasil caminha na perspectiva de formatação de um Estado teocrático, estatisticamente, quanto mais religiosa for uma nação, seja qual for a religião, mais miserável é o povo. Portanto, Deus, como fundamento da fé, é a sustentação do atraso em todos aspectos cultural, filosófico e econômico, etc. Só o ateísmo, como fundamentação epistemológica, possibilita o crescimento cultural de um povo. Apenas as nações ateias ficaram ricas. Quanto mais ateia for uma civilização, mais desenvolvido será o país. A transformação do povo brasileiro em cristão é a sustentação da miséria econômica do povo brasileiro. Portanto, a religião não ajuda no crescimento cultural de uma nação. Quanto mais religioso for um povo, mais anticivilizatório será o país. O Brasil não tem futuro social, como não terá nenhum país religioso do mundo. Mostre-me uma única nação religiosa neste planeta que o povo não seja pobre e miserável. Com efeito, se o povo tem fé, acredita em Deus, seja qual for a religião, o país não terá futuro. A respeito do desenvolvimento econômico, social, político
e humano. Só o ateísmo possibilita o desenvolvimento humano de uma nação. Tal fato é histórico, então a fé é sinônimo de subdesenvolvimento e atraso, com a tomada do Estado brasileiro pelo talibanismo pentecostal. Esse país será a pátria dos brasileiros sem futuro e de Jardias de Vasconcelos.